Korsou, 444 km quadrati barranca e terra, com base vulcânico e pedra não sedimentário, está lugar com variação de flora e fauna surpreendentemente grande, tanto riba terra e bau de lamã. Cinco gen sorto de mata. Mais com 50 sorto de para. Dez dois sorto de mamífero. Dez cinco sorto de reptil. Vinte e seis sorto de slack. Cinquenta e três sorto de barbulete. Tanto sorto de insecto e besquém que nós não nem conhecemos na direita ainda. Nossa natureza está única e está tempo para nós ser conhecidos com ele um tique mais de cerca. A mim é Michelle da Costa Gomes. E a mim é Silviane Martina. E juntos nós vamos mostrar a você um tique da natureza de Korsou. Agora, nós vamos tirar um vista arriba nossa isla, forja arriba. Chispa de uma impressão com a natureza da mostra, from the top. Tá difícil para mirar detalhes fora de avião. Da maneira um tapete verde tem em certo lugar, com herida não caminha gente aqui e vida natural com força. A vista de Acribatá, nós que todos vai tirar uma vista mais de seca para saber o que precisa nossa natureza de consistir. E via aqui, nós vai tirar uma vista de natureza canto de caminda. Um lugar que caminha com nova verwacht de topa nada especial. Canto de caminda nota um lugar conhecido para sua flora e fauna. E tá net e nang bo por topo ku kos nang hopi great. Mita sinta aqui nang de un alcera canto de un caminda hopi druk, un caminda na Korsou. E tur caminda roan di mi, tin vida. Tin flor nang kuta floria, insecto nang kuta bista e flor, anto mas hopi sonido di e naturaleza kuta vibando su vida. Thank you.
grupo de insectos é o grupo de espécies de mais grande do mundo. Diz check de uma área chiquita, caminha metade por aqui, quanto tipo nós tamanho. Rondonador de color. E um bom exemplo da flor real que me tem aqui na de bonde totalica. É color que atrai a abelha e também outro insecto. Não te visita a flor para beber néctar, então assim não te ajuda a flor a fertilizar. Mas eu tenho que imaginar que uma mata não pode sair para fora do lugar que ainda está para buscar um freio ou um outro partner. Pensei em mistério ajudança de insecto não, que no momento que não vim visitar a flor, te ajuda a fertilizar essa área. Visita de insecto chiquito e fertilização está hecho. Pois é bom que não por desarrollar. E é fundeixi para a seguinte geração da clá para a distribuição. Não é abelha só para fertilizar a flor. Tem diferente outro tipo de insecto que também te faz isso aqui. Por exemplo, maribomba, barboleta, mosquita e tem até insecto que não parece sangura que te faz esse trabalho. O que te sucede é que o insecto te visita a flor para beber néctar. Então, no momento, ele te xuxa seu corpo para custar o fimeiro. E agora, o insecto ele vai bula para outra flor de mesmo tipo e te larga estufa para que te pegar na sua curva e atrás, então assim, fertilizar a flor que está. Eu posso também com a flor na branco e rel chiquito aqui. A vida na chiquito aqui está atrai insecto não, que devem comer o néctar fora a flor não. E insecto não na turno também está atrai para não, que devem comer não. Também pode arranhar para não, que devem comer o néctar fora a flor não. A natureza consiste em uma variedade grande de elementos vivos. Turco
coisa na natureza está conectada com outro e tem seu próprio lugar e função. Caminha por nota verwar nada, surpreendivelmente, por pahanha e meu exemplo na Diasaki. Para sombra, Tor Caminha, tem vida. Não perde nosso próximo programa. Caminha nos vai tirar vista riba área nang especial te allá de Mondi.